Eis aqui uma grande raridade, uma grande relíquia. Hawkman, da Taito. A Hawkman de 1983, se eu não me engano. Cara, olha que coisa mais linda. A máquina está totalmente restaurada, perfeita, som certinho, tudo beleza. Gabinete, tudo, a máquina está nota 1000. Como o tempo aqui está meio curto, por conta da bateria acabando, vamos mostrar um pouquinho do gameplay da máquina. Olha lá, o digital certinho. Olha lá o placar, digital certinho. Todas as luzes acesas, né, Adriano? Todas. Falta uma. Duas bolas, hein? Será que vai? Gravou de novo. Ah, será que agora tá gravando de verdade?